Bem-vindos, nerds tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes. Estou trazendo para vocês um geralzão nos rifles de assalto do Cold War. Muita coisa mudou desde a integração até hoje na Season 3. Eles vêm consertando aos poucos tanto os efeitos dos attachments quanto as suas descrições. E nós trouxemos para vocês as mudanças em vídeos cortados, mas nós não temos aquela recolhida, né? Aquele geralzão para te indicar o melhor loadout para montar a sua arma. Então nós vamos passar aqui acessório por acessório, comentando os seus efeitos e também dando dicas para a utilização das suas armas. Nós temos aqui a faquezinha, nós temos na boca o supressor de ação, não vou nem dispensa comentários, não vou nem falar, supressão de som e alcance em 10%. Aí nós temos os canos. Cano ultraleve te dá bullet velocity, a velocidade das balas aumenta em 16%. Ajuda você a chegar esse dano mais rápido no seu alvo e também para fazer um tracking à distância caso ele esteja se movimentando lateralmente. O cano lanceiro cavalaria, ele dá um dano aumentado em veículos. Até hoje a gente não viu um uso para isso, antigamente dava bullet velocity também. O pesado reforçado é interessante enquanto você está upando a sua arma, ele te dá alcance em 20%, te dá 12% de bullet velocity, não é nem tanto assim, porém ele prejudica a sua velocidade de strafe, né? O seu ADS movement speed, que é o movimento lateral enquanto você está com a mira puxada. Não só lateral, mas geralmente quando você está trocando, você se move lateralmente. Cano Ranger é um cano que aumenta sua velocidade de projéteis em 51%. Para FAAK, que é um fuzil de curta distância, é interessante você... vamos falar hoje que ela é um fuzil de curta distância, né? É interessante que você tenha esse bullet velocity. Se você pretende trocar mais a média distância, o cano eliminação, ele é o que você está procurando, porque ele aumenta o seu alcance em 33%. Aumentar o alcance quer dizer que você vai trocar naquela faixa onde o TTK da sua arma, o time to kill, o tempo para matar, ele é melhor. Você gasta menos tempo para matar. Então você estica esse alcance de dano efetivo, para fazer um melhor aproveitamento do seu TTK. Se você está trocando de muito curta distância ou de muito longa distância, vai de bullet velocity, porque não tem erro, né? Ele melhora um pouquinho o seu TTK e a longas distâncias você tem um tracking melhor. Cano força-tarefa. Melhora o seu alcance em 11%, não faz quase sentido nenhum. Piora o seu recuo vertical, o recuo horizontal não é mudado, isso aqui tá errado na descrição. E o seu bullet velocity aumenta em 25%. Eu ficaria entre um destes canos, claro, observando as propriedades que eu já trouxe aqui para vocês. Eu vou deixar o Ranger de velocidade de projéteis. Laser, aí está uma parada que vai pegar, tá? Rifle de assalto, você usa com qual laser? Temos sempre a opção de não usar laser nenhum e deixar um slot de acessório para outro lugar. Porém, nós temos também o holofote Equipe Tigre, que te dá velocidade de movimento ao mirar. Você tem como desvantagem, é claro, a lanterna visível para os inimigos. Estabilidade de mira vai te prejudicar um pouco a longa distância, mas se você tiver com um rifle, tanto um rifle um pouco mais pesado, que você quer a agilidade, quanto com um rifle mais leve, que você quer usar como submetralhadora, vamos dizer assim, né? O próprio FAAK já foi usado dessa forma. Você vai de holofote Tigre. Aqui eu não usaria nada a princípio, mas deixo para vocês como opção para montar sua arma, caso vocês queiram. Lente, a FAAK não precisa, tem um dos Iron Sights mais limpos do jogo, né? A mira de ferro. Porém, com qualquer outro fuzil, vamos falar de um... AK-47 também é bem gostosinho, a Iron Sight. Vamos falar de uma mira mais poluída, sei lá. Pega um QBZ da vida, pega uma Groza, pega outro rifle qualquer aí, com o qual você não se sinta tão à vontade. Você coloca a sua lentezinha favorita. Eu gosto muito do Vision Tech 3X. Nos rifles táticos, a gente usava bastante o Axial Arms 3X. O Vision Tech 2X e o Axial Arms 3X. As outras miras do Cold War, elas são meio zoadinhas, né? Não gosto tanto, assim, das miras de Red Dot e das miras holográficas do Cold War. Coronha. As coronhas trazem tanto vantagens grandes quanto desvantagens grandes para os rifles de assalto. Aqui eu só indicaria para vocês as duas últimas opções, a coronha SAS e a coronha de combatente. A diferença é que a coronha de combatente SAS, ela vai acabar com sua precisão de tiro livre, você simplesmente não vai ter a possibilidade de tiro livre com seu rifle de assalto, vai ficar muito aberto. Porém, ela te dá ADS Movement Speed, que é a velocidade de movimento quando você tá com a sua mira puxada, em 39%. Vai melhorar 39%, né? Todo mundo sabe que você tem uma redução base, uma redução padrão de 50% com a mira puxada. Dessa velocidade resultante vai ser melhorada aí em 39% o resultado final. Você piora a sua área de hipfire
em 10% não é tanto assim. Agora, a coronha de combatente, você piora o seu tiro livre em 60%, adeus tiro livre. Porém, o Sprint to Fire Time melhora em 84 ms, é muito, é um valor enorme. O Tactical Sprint, né, quando você tá com a corrida tática até atirar, melhora em 117 ms, e também o ADS Movement Speed em 39%. É exatamente o efeito que a coronha de combatente SAS tem, adicionado aí uma boa retirada no atraso para disparar após correr. Eu colocaria 100% num rifle um pouco mais móvel, como o Farak, a coronha de combatente. Um rifle que você vai trocar ali mais a curta distância, um pouco a média distância e curta distância, né? Não um rifle tanto com a propriedade de longa distância. Num Farak eu colocaria 100% coronha de combatente, beleza? Acoplamento, essa aqui é interessante. A empunhadura de agente, cara, quase que 100% eu indicaria por conta de controle de recuo vertical e horizontal. Você quer precisão no seu fuzil de assalto. Fuzil de assalto que quica demais, cara, não se cria, não se cria. Krigona entrou um pouco no jogo porque mexeram no recuo. Fara 8.3 entrou um pouco no jogo porque mexeram no recuo. A AK-47 entrou um pouco no jogo porque mexeram no recuo. O recuo das armas do Cold War é extremamente zoado. Você precisa dessa empunhadura de agente de campo. As outras são menos importantes. Carregadores da FAAC. Aqui nós temos informações interessantes, tá? Nós temos os carregadores agora funcionando com uma eficiência um pouco melhor. Consertaram no último patch, inclusive, a desvantagem que o carregador com a recarga rápida te dá nesse tipo de armamento. Os carregadores antes, eles pioravam a sua velocidade de puxar a mira de uma maneira bizonha, quase que não valia a pena, e essa desvantagem foi diminuída em 30% para os rifles de assalto. Então tá bem gostosinho de usar o carregador rápido. Em específico para a FAAC, o carregador dela demora muito. Esse 50 aqui com a recarga rápida, ela é bastante pesada, tá? É uma opção que eu não desejaria que vocês usassem. O ADS piora em 108 ms, é coisa demais, tá? Em específico para a FAAC, foi um nerf bem direcionado para a FAAC. Nos outros rifles de assalto vale mais a pena. É uma piora ali de cerca de 50 ms para uma recarga de 0.5, 0.6 segundos. Basicamente, o que você perde de puxada de mira é o que você ganha de velocidade de recarga e também um pente estendido. De FAAC, eu iria de Stagnag 50 projéteis. Com outros rifles, eu iria com o carregador rápido. Aí, se você tiver dúvidas, eu te recomendo ir no site truegamedata.com, que é o site do Tony Unforgiven, para vocês olharem exatamente os status de cada carregador e ver o rifle que você está usando. Ah, eu estou usando AK-47, eu estou usando FAAC, eu estou usando FAR 8.3, eu estou usando Groz, eu estou usando... Vai lá e dá uma olhada para ver se está valendo a pena ou não a velocidade de recarga. Geralmente as recargas estão sendo diminuídas aí em 0.5, 0.6 segundos, é bem interessante. E se o ADS estiver sendo piorado em 50 ms, 40, 50 ms, tá ok, recomendo. Na FAAC está sendo piorado em 108 ms, não recomendo. E agora nós falamos dos cabos. Os cabos são os attachments que menos impactam no desempenho da sua arma. Se você está colocando o cabo na sua arma é porque efetivamente você não tem mais coisíssima nenhuma para colocar, tá bom? Porque ou os cabos eles estão completamente bugados e não fazem sentido em relação à sua descrição. Nos rifles de assalto é uma coisa que está funcionando, mas nas submetralhadoras e metralhadoras leves está completamente bugado. Fita de velocidade aqui te dá um ADS melhor em 17 ms, é pouco. As tiras dropshot te dão um ADS melhor em 8 ms, é pouco. Field tape dá resistência de recuo, mentira, não dá nada, então é pouco, é zero na verdade. Essa fita aqui te melhora o ADS em 25 ms, porém tira o seu sprint to fire time, completamente dispensável. Essa aqui melhora o seu tempo de apontar a mira, mas também piora o atraso para disparar após correr. As duas são bem semelhantes, são duas opções bizonhas, não vejo por que de usar isso aqui. E as tiras elásticas GRU melhoram o seu ADS em 29 ms e pioram o seu sprint to fire time em 8 ms. Atualmente, seria a única opção viável para um rifle de assalto, tá bom? Se você não tiver outra opção e quiser realmente utilizar uma fita, tá? Utilizar uma opção de cabo, vai de tiras elásticas aéreas, a última opção. É isso aí, eu espero que vocês tenham se divertido com o vídeo. Deixe nos comentários se você aprendeu algo novo que você não sabia. Deixe o seu like, compartilhe e principalmente se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro. Conteúdo exclusivo no Instagram e no TikTok. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.